E aí galera, beleza? Tá querendo viajar e gastar pouco, né? Então assiste esse vídeo. Esse vídeo é o primeiro da série da viagem que eu vou fazer para a Serra do Rio do Rastro. Eu acho que vão ser 2 ou 3 vídeos. E eu tenho umas dicas que vão te ajudar a gastar menos ainda, sem você passar aperto. Então se você tem interesse nesse assunto, fica de olho nesse vídeo. Eu sou André Martins, esse é meu canal Motoca071. Bom, é o seguinte, a gente vai para a Serra do Rio do Rastro. Eu vou tentar conhecer a Serra do Corvo Branco. Eu não sei se eu vou conseguir descer as duas, mas eu quero muito descer as duas serras e tentar conhecer um cânion. Essa viagem vai ser uma viagem de um final de semana. Eu vou ficar lá sábado e domingo. Então eu vou dizer para você o que, eu fiz para conseguir economizar ao máximo nessa viagem, tá? Então a primeira coisa que a gente tem que pensar quando a gente vai fazer uma viagem, óbvio, é o trajeto, é para onde você quer ir. E depois é hospedagem. A minha ideia inicial era ir ficar em camping, mas eu tô sem barraca ainda, então eu optei por hostel. No celular tem um aplicativozinho maravilhoso que vocês já devem conhecer. Cadê? Que é esse aqui, ó, Airbnb. Ele é o quê? Ele é um aplicativo onde você consegue hospedagem. Então você consegue encontrar quarto para alugar, tem pessoas que alugam um quarto na casa dela. Se você mora numa cidade legal e quer alugar o teu quarto, você pode se cadastrar e alugar o seu quarto por um valor X. Então, é uma forma que você tem de não ficar em hotel, que hotel geralmente é mais caro, pousada geralmente é caro. Então você encontra hostel, você encontra casa de pessoas particulares, você encontra casa inteira para você alugar. Em Urubici eu encontrei hospedagem no valor de até R$50 por dia o casal. Você não vai lá para Urubici para ficar dentro do quarto do hotel, né? Você vai lá para ver a serra, você vai lá para ver o mato, você vai lá para ver o passarinho, você vai lá para ver um monte de coisa, não para ficar dentro do quarto. Então economiza nisso. Então tá aí, R$50 por dia o casal, né? No Airbnb você encontra um monte de opção. Resolvido isso aqui, você dá uma checada no roteiro. No meu caso, o que eu fiz? Eu tenho o Waze instalado. Por quê? Porque eu ainda tô sem grana, GPS de moto é muito caro. Então a outra opção que eu preferi foi o quê? Usar esse suporte de celular pra moto, que eu paguei R$25. E usar o celular. Então eu vou ter o Waze. A desvantagem do Waze é que ele precisa de internet. Mas eu baixei um aplicativo, que é esse aqui. É um aplicativo de... é um GPS, né? Só que ele é todo offline. Então eu já testei ele bastante, ele funciona legal, gostei dele. E no Google Maps eu fui e baixei o mapa offline da região de Urubici. Então eu peguei desde São José, Urubici, Lauro Miller, peguei toda aquela região e baixei o mapa offline. Então o Maps, Google Maps aqui também vai funcionar offline. Por mais que não tenha internet, eu vou conseguir navegar só pelo GPS. Você vai colocar o celular lá na tua moto, se chover, como é que faz? Né? Então você faz o seguinte, primeira opção, você pode comprar uma camisinha. Essa camisinha, você sabe para que serve a camisinha. Compra sem lubrificante. E você coloca o teu celular, tira a capinha aqui, coloca o celular na camisinha, amarra e coloca no suporte. Essa é uma opção. Outra opção que você tem é comprar aqueles filme de embalar carne, legumes na geladeira, que ele tem um zip, você prende assim e fecha. E tem umas outras opções, que nem na Decathlon, que é um saquinho mesmo estanque para você colocar celular, colocar documento. Bom, então você tem algumas opções aí baratas para você poder proteger o celular da chuva, tá? E, em vez de GPS, usa o celular. Outra coisa, todo mundo que anda de moto tem que ter uma jaqueta. Essa jaqueta aqui eu troquei por uma jaqueta de couro que eu tinha. Ela é usada, óbvio, mas cumpre a função que ela tem que cumprir. É uma jaqueta impermeável, com protetor de coluna, protetor aqui de cotovelo, tem também. Então, uma jaqueta. Isso é básico, você tem que ter. Não dá pra ficar pegando estrada sem jaqueta. Eu não tenho a calça, não dá pra comprar porque é caro. Então o que eu tenho aqui? Eu tenho uma capa de chuva, dessas de nylon, né, que a gente compra em supermercado. Essa aqui eu comprei no supermercado já faz um tempão que eu tenho essa capa, já vai fazer quase um ano, mais de um ano. O bom disso aqui é que ela protege do frio
Então, caso você vá fazer uma viagem onde esteja muito frio, que vai ser o nosso caso, que a previsão é menos 10 graus, espero que não faça tudo isso, você pode usar isso aqui por cima daquela jaqueta ou por dentro da jaqueta. Se não estivesse chovendo, só tiver frio, o que eu faço é usar por dentro. E eu uso a calça por cima da minha calça jeans, que já quebra o vento também e você não passa frio. Quando tá muito frio, mas muito frio, só a calça jeans. E isso aqui por cima, às vezes, não resolve. Aí eu coloco aquele cirolão de... não sei se é de lã, o que que é. Coloco o cirolão, coloco a calça jeans, coloca a calça da roupa de chuva por cima. Você não vai passar frio, pode ter certeza disso, vai estar bem protegido. Luvas, eu já comentei dessa luva aqui no canal, é uma luva super em conta, luva super barata, galera. Eu, se não me engano, paguei R$25. Ela é impermeável e no meio da luva tem uma luva de borracha, aquela luva que se usa para lavar louça, para mexer com produtos químicos, que é meio grossa, ela tem uma luva dessa aqui no meio. Então ela é 100% impermeável e ela protege muito do frio. Tem no Mercado Livre também, essa luvinha aqui. Você tem que ter uma luva dessa. Bota! A minha é essa aqui. Não tenho grana para comprar bota. Seria muito bom? Seria, mas eu não tenho dinheiro. Então eu comprei essa polaina. Paguei R$25. Né? Ela fecha aqui atrás. Então você coloca a polaina, coloca a calça por cima. Bonito não é. Mas ó, tem até um solado, né? Não sei se isso aqui vai atrapalhar na hora de pilotar a moto. Eu acredito que não, porque é bem mole, mas eu falo pra vocês depois durante a viagem. Aí fechou o kit, a roupa, né? A gente já tá bem protegido do frio e da chuva. É isso aqui, ó. Também é muito importante você levar um reparador de pneu, tá? Acho que todo mundo tem que ter um desse aqui na bolsa. É... por quê? Furou o pneu? Esse aqui é para se usar pós-furo. Existe a vacina que você usa antes de furar o pneu, você coloca, depois é um líquido que você coloca dentro do pneu, da câmara de ar. Tem para pneu com câmara e sem câmara. E essa aqui é pós. Eu preferi comprar pós porque, como eu falei, eu quero gastar o mínimo possível. Se eu fosse vacinar o pneu, eu teria que vacinar os dois. Então eu vou comprar um desse aqui. Espero que não fure os dois pneus, que senão só tem um. Mas isso aqui enche até o pneu de uma caminhonete, tá? Eu já tenho um amigo meu que furou o pneu da caminhonete dele. Ele encheu o pneu da caminhonete dele com isso aqui. Ficou um pouco baixo o pneu, mas ele conseguiu chegar tranquilo num posto de gasolina. Ele calibrou o pneu e tá rodando até hoje. Ele não consertou o pneu dele. Então isso aqui é muito importante e é muito bom ter. Caso fure o pneu, você tá protegido. Vou levar uma trava. Não vou levar corrente porque ocupa muito espaço na bolsa. Uma coisa muito importante, ó. Isso aqui, ó. Quando você faz viagens longas, que nem no meu caso, a gente vai rodar bastante, tá? No final de semana a gente vai rodar uns mil e... tô calculando aí uns 1.200 km. A Ká não tá acostumada. Então eu vou levar um relaxante muscular. Porque quando a gente chegar à noite, na hora de dormir, toma um relaxante muscular e já vai dar uma boa amenizada nas dores do pescoço, que eu sei que ela vai sentir dor no pescoço por causa do capacete. Então é bom você ter. E é bom você levar outros remédios também, que você tem na tua casa e que você costuma usar. Remédio para dor de cabeça, remédio para dor de estômago. Você sabe melhor do que eu o que é importante para você levar. Eu vou levar só um relaxante muscular. E a opção que eu encontrei, ao invés da caixinha, que como vocês sabem, eu não curto caixinha, até porque é muito caro, você tem que comprar a caixinha, você tem que comprar o suporte da caixinha, você tem que comprar aquela alça mais reforçada pra pôr na caixinha, é muito caro. Pra mim não rola agora, eu ia gastar uns R$600 e não tenho como gastar essa grana. Não tenho. Então eu comprei essa bolsa. Consegui comprar usada, galera. Essa bolsa aqui paguei bem menos do que a metade do preço. Essa bolsa aqui da Give, se você for comprar nova, no Mercado Livre você vai pagar R$270. Ela é uma bolsa de 30 litros. Dá pra você levar a tia, o papagaio, o periquito, dá pra você levar todo mundo aqui dentro. Nem foi aberto os estirantes da bolsa. Tá novinha. Tem uma alça pra você poder carregar ela aqui. Ela é a prova d'água, 100% prova d'água. Você coloca teus... só lembrando que a tua bagagem não pode passar de 7 quilos, tá? Que é o que a Teneré suporta. Você enche as coisas lá, coloca tudo que você quer. Ela não tem zíper, não tem nada pra fechar. Você coloca aqui e você vai enrolando.
enrola, até chegar na alça. Chegou na alça, você vem aqui e fecha. Então aqui você tem as alcinhas para você colocar o estirante e prender na moto. Ainda se duvidar, dependendo do jeito que eu prender, serve de encosto, você coloca no suporte traseiro ali da moto e prende com estirante, ó. Bem legal, eu vou levar pouca coisa, tá? Essas viagens assim a gente leva pouca coisa. Se você viaja sozinho, mais tranquilo ainda, você pode colocar no banco de trás, né? Usar isso aqui como um apoio para as costas. Então é uma mochila bem legal, tá? Uma bolsa, né? É uma bolsa estanque da Give. Procura ver se você não acha usado. De repente você encontra no OLX. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham curtido essas dicas. Fica de olho na viagem, esse é o primeiro vídeo, os preparativos, né? Talvez eu faça um outro vídeo mostrando o que a gente vai levar na mala, como a gente vai montar a mala. E o vídeo descendo a serra, espero que não chova, espero que não tenha neblina e que o dia seja bonito pra gente poder fazer um vídeo bem legal. Beleza? Se você tem alguma dúvida, deixa aí nos comentários. Curte esse vídeo, se inscreve no canal, dá um joinha pra gente, ajuda a gente a manter o canal. Vai ser uma experiência legal, vai ser uma viagem corrida, cansativa, mas eu creio que vai ser muito gratificante porque o lugar lá é muito bacana. Beleza, galera? Um abraço pra vocês, fiquem com Deus, valeu, fui!